uma mulher vendendo florzinha na rua. Na loja de encanamento e elétrico. A dona me falou que aumentou o preço do plástico 3%.
aqui na esquerda é um café da manhã tradicional. Frente ao pessoal podando as plantas, as árvores. Eles podam de qualquer jeito. Os peixinhos, as garfas. O trem bala passando. Comprar um café da manhã. Voltei com o pé da manhã.
Chegamos. Aqui, pessoal, um encanamento que eu comprei. Ai, não dá para abrir a porta. Saco de cano. E os canos aqui. Para ver as carpas. Comprei um encanamento para fazer um filtro novo para as carpas. Olha os pintinhos. As galinhas para botar ovo.